Olá, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso cantinho, aqui no nosso canal. Começando mais um vídeo, hoje eu vou compartilhar com vocês uma faxina aqui na área gourmet, aqui na área externa da minha casa. Tem um tempo já que eu não trago nada para vocês aqui e está bem sujinho, tem muito pó, muita sujeira, então hoje vamos lavar tudo por aqui e eu vou compartilhar com vocês aí um pouquinho da nossa faxina de hoje. Espero muito que vocês gostem. Lembrando que eu deixo passando aqui abaixo, arroba lá da rede vizinha. Se você quiser ficar mais pertinho de mim, vou ficar muito feliz em receber vocês por lá também. Agora, sem mais, vem comigo acompanhar o vídeo de hoje. Tá mostrando aqui para vocês o banheiro, que tá bem sujinho. O Zeus acabou entrando aqui, tá cheio de pelo. O espelho bem sujinho. Olha eu aqui. Vou lavar tudo aqui. Aqui tá o sofazinho do Zeus. Aqui eu preciso tirar esse fogão, mas hoje eu vou ter que lavar com ele aqui ainda, tá? Que o meu marido vai levar pra minha sogra, que nós. Eu dei pra ela. Aqui também tudo bem sujo, tudo bagunçado. Aqui também na churrasqueira, o Gustavo vai me auxiliar. Aqui também tem uma baguncinha ali, minhas plantinhas, que eu tenho que lavar. Tive que erguer porque o Zeus estava comendo. Aqui os brinquedos do Guilherme, temos que lavar e levar tudo lá para baixo do coberto. Aqui eu tive que jogar essa toalha aqui em cima porque enche de pó. Olha a situação que tá de pó aqui, tá? Então nós vamos lavar tudo por aqui e vocês vão acompanhar tudo comigo. Hoje tá um sol bem lindo, ó. Aqui na verdade é mais pó e vou aproveitar a lavar as janelas por fora. Aqui a lona da piscina também tem bastante pó, o Gustavo vai lavar. E aqui também tem bagunça, ó. Aqui as minhas plantinhas. E aqui também temos que lavar e organizar, tá? Aqui os saquinhos de lixo que eu coloco só no dia mesmo. E vocês vão acompanhar tudo aí um pouquinho da nossa faxina aqui fora. Dá oi aqui, Zeus. Dá oi. Dá oi pras meninas. Dá oi pras meninas, Zeus. Dá oi. E o Gustavo já está aqui organizando a churrasqueira. Hoje é domingo, tá? Nós não temos costume de fazer nada no domingo, mas ontem estava bem frio. E então hoje acordamos mais cedo para dar aquele trato aqui. O Gustavo vai assar carne, o pai dele trabalha até 1 da tarde. Então ele já está organizando a churrasqueira aqui para limpar, deixar tudo organizadinho para quando o pai chegar, a carne já está aí no ponto. Então agora eu vou ali pro meu banheiro, vou lavar ali e aí dou sequência aí no vídeo. Thank you.
você que ficou curioso para saber qual era a serventia desse cordão ali, já vou te contar e te mostrar aí. Eu uso para subir essa pedra aí, para poder fazer a higiene e limpeza. Eu lavo toda semana esse banheiro, mas olha, sempre tá bem sujo, tá? É um banheiro por ficar ali na entrada, a maioria usa aqui, né? E aí, aos finais de semana a gente faz churrasco, então tem essa sujeira. O Guilherme também vive lavando ali as coisinhas dele de massinha e vive nessa sujeira. E se você quiser me perguntar se eu faria novamente uma pia esculpida dessa, eu não faria, tá? Inclusive aqui dos banheiros, aqui de dentro, eu tirei, tá? Fiz um acabamento diferente, como eu mostrei pra vocês, porque estava me incomodando muito essa sujeira que fica ali. E essa aí ainda tem uma caída boa, porque foi uma outra empresa que fez, mas a empresa que fez aqui nos meus banheiros, vou confessar pra vocês que não caprichou em nada. Então, eu não colocaria novamente essa pia, tá? Não acho ela muito higiênica, por mais que você esteja ali lavando diariamente, sempre ela vai acumular um pouquinho de sujeira ali embaixo. Então, a resposta é não indico, não recomendo e não faria, tá? Mas não é para causar polêmica aqui, não, só para dar um conselho aí para você que ainda não tem ou não fez. Pensa bem antes de fazer, pesquisa bem e pergunta aí como a empresa vai fazer, ok?
eu lavava o banheiro ali, lavava aqui os vidros de fora, né? Aqui da frente. O Gustavo já organizou aqui a churrasqueira, que é ele que é o nosso churrasqueiro aqui aos domingos, que meu marido trabalha. Aqui é a casinha do Zeus. Ele já organizou aqui os tapetes, tudo, a ração. Aqui também ele já limpou a bancada. Eu vou lavar esses pratinhos aqui, que eu deixo ele só quando nós molhamos. E aqui eu preciso pôr mais terra, mas o Zeus comeu praticamente todos os meus lírios da paz, estavam ali no chão. E aí agora eu preciso renovar eles aqui. O Gustavo já tirou todas as folhinhas secas e já deu um trato aqui para podermos fazer o nosso almoço de domingo. Então agora eu vou lavar lá no fundo, lá atrás, no canto, e ele vai me auxiliar para depois finalizarmos aqui na frente. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I time.
Usa pra mostrar pra vocês o que, que o Zeus fez com a minha esponja. Olha aí, ó. O cachorro de vocês também faz assim? Esse aqui é os ossinhos que meu marido traz pra ele ficar roendo, ó. Diz que é bom pra fortalecer os dentes. Se vocês sabem, me contem aí. Mas olha isso aqui. Ele atrocidou a esponja. Né, Zeus? Olha a cara do humilhante. Olha a cara do humilhante. O que, que você fez com a esponja da mãe? O que, que você fez? O que, que você fez? Safado. Safado. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while, I was trying to pretend the promised land was there beyond the great divide. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day. Silver screen, the happy faces and a sign upon a hill. The wine is flowing and the fields forever green, and all your hopes and dreams will always be fulfilled. So I'll be coming, coming real soon. The sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home. California, California, here I come. Oh,
meu marido já chegou, vou mostrar aqui pra vocês. Olha, ele descobriu aqui a piscina. Não lembro se eu mostrei pra vocês a cascata funcionando. Ele colocou ela aqui pra movimentar. Agora no inverno não estamos usando, mas eles estão sempre fazendo a manutenção aqui direitinho. Meu marido limpa ela, coloca produto. E está ali a nossa cascata funcionando. O céu hoje está bem azul. O sol aí bem lindo. E já deu até uma esquentadinha por aqui. Agora já é 1:00 da tarde. Só para compartilhar aqui com vocês um pouquinho do resultado da nossa faxina. Ficou tudo limpinho. Aqui tudo limpinho, aqui já está praticamente seco. Gustavo já puxou aqui para mim o excesso de água. Aqui também é tudo sequinho, os vidros. E pós-almoço por aqui, tudo limpinho. Já almoçamos, já limpamos a bagunça, mostrei aí pra vocês lavando os vidros, né? Eu lavo tudo por fora e aí eu limpo só por dentro, fica bem mais prático, bem mais fácil. Esse fogão nós vamos levar na minha sogra, que eu dei pra ela. Aqui as coisinhas do Zeus, a água e a ração, ali onde ele dorme. E aí, quando está frio à noite, nós colocamos essa mesinha e um tapete aqui na frente. E fica bem quentinho ali pra ele dormir. Aqui também já está tudo limpinho, os espetos, aqui os copos americanos, eu cubro assim porque pega muito pó aqui. Aqui já tá tudo limpinho, a pia também, a mesma pia Tubrax que eu tenho lá dentro. O meu cooktop da marca Fisher, já limpamos também, eu vou colocar um paninho aqui para cobrir por causa do pó. E tirei as plantinhas dos lírios da paz que eu mostrei para vocês no início, levei lá atrás, coloquei lá no chão, dei água para elas e vou deixar lá para ver se elas vão conseguir aí crescer novamente, né? Porque como eu comentei com vocês, o Zeus comeu. E então, agora tudo limpinho. Aproveito para me despedir de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhei aí um pouquinho da nossa faxina aqui da área externa. E deixem para mim aí nos comentários se o cachorrinho de vocês também gosta de comer plantinhas, né, Zeus? Mostrar aqui o banheiro para vocês, coloquei um tapetinho, tudo limpinho, aqui também o espelho, já limpei tudinho, coloquei aqui uma plantinha, troquei a toalha, ali o sabonetinho líquido e tudo limpinho por aqui. Agora eu fecho a porta porque senão o Zeus enche de pelo ali. E já aproveito para me despedir e agradecer a presença e carinho de cada um de vocês que ficou até aqui nesse vídeo. O meu muito obrigada, a minha gratidão. Um beijão no coração, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, beijo! Música.